Melhor para o PSTC. Brian é habilidoso. Descolou o passo para ele, Velton. Partiu, tocou no meio, pintou o gol. Vem a batida para o gol. É show! Gol do PSTC. Danilo. Numa jogadaça aqui pela esquerda. Cruzamento perfeito do Erivelton, um passe para o Danilo, despintou o gol. Ele fechou na velocidade, Danilo, bonito, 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 lindo de se ver com Danilo. Não tem Lero Lero, como ele tem bola no fundo da rede e sorriso estampado no torcedor do PSTC. Alô, Alvorada do Sul, PSTC 1, Danilo 5 no primeiro tempo. Galo Maringá nada.